Parashat Yitro, Shabbat Yitro, nos tenemos en esta semana a Otorga da Torah. A Otorga da Torah, momento importantísimo en la vida del pueblo de Israel. Y Moshe Rabbeinu, como todo el mundo sabe, subió a buscar a Torah, lá nos céus. Y Moshe tuvo un diálogo. Y un poco de discusión. Los ángeles no querían que la Torah fuese decida aquí en la tierra, que venga aquí en la tierra. Los ángeles no querían. Y tiene un diálogo, como consta en el Talmud, Shabbat 88b. Amar Rabbi Yoshua ben Levi. Y voy a leer para ustedes. Beshah she'ala Moshe la Amarom. Cuando Moshe subió a los céus, Amru malachei asharet difnei HaKadosh Baruj Hu. Los malachim primero reclamaron para Dios y dijeron: Malilu de Shabeneno, ¿qué está haciendo un humano aquí entre nosotros? Dice Dios, respondió: Le cabe el Torah, él veio pegar a Torah. Ambrú lefanav, dijeron los ángeles: A Torah, este tesoro que você ya tenga 974 gerações antes de la creación del mundo, ¿você quer dar para el ser humano? Estou encurtando e resumindo, diz Deus para Moshe, você responde para eles. E Moshe responde o seguinte, diz, Deus, a Torá que você me está entregando, o que está escrito nela? Anohi, primeiro mandamento, Anohi, Hashem Elokecha, Sherotzeticha, Meeretz Mitzrayim. Eu sou Deus, Deus que te tirei do Egito. Diz Moshe, vocês desceram no Egito ou a gente desceu no Egito? Vocês foram escravizados para o faraó, a gente foi escravizado. Que está escrito no segundo mandamento? Lo yelecha Elohim acherim, não tenha outros deuses, eu sou único. Vocês moram entre os povos que têm idolatrias? Que está escrito no terceiro mandamento? Lembrem o Shabbat para santificá-lo. Vocês trabalham e durante a semana que existe Shabbat para vocês, para o Shabbat dia de semana, a mesma coisa. E assim sucessivamente Moshe foi dizendo os mandamentos e dizendo que não se aplica para os anjos. Essa foi a resposta que Moshe deu para os anjos. E a pergunta cabe, que resposta está dando Moshe? Quando os anjos falaram, já sabiam que na Torá estava escrito tudo isso. Mas eles entendiam que era importante para eles a Torá por si só, pelo estudo da sua Torá, não pelo seu cumprimento da Torá. Então, que Moshe está respondendo para eles? Eles já sabiam isto. Tinha um hajam, um rav, chamado Rav Yehezkel Abramsky, que foi a Bedin em Londres e depois subiu para Israel. E ele diz assim, a sabiduría de la Torá solo se comprende si você coloca la Torá en la práctica. Y eso que Moshe Rabbeinu quis dizer para los anjos. Vocês, anjos, a pesar que vocês estudan Torá, mas se não entendem a Torá até o fin, nem como teoría, ni como estudo, até vocês pôr na práctica. Y vocês no tiene a ver con la práctica de la Torah. Y eso que dice el versículo en Teilim, Sejel Tov Lechol Osehem. Sejel Tov, entendimiento de la Torah, y para quien faz la Torah, así dice el Midrash, no está escrito Lelom Dehem, quien estuda, sino Lechol Osehem. Y un mashal podemos dar para eso. Sobre el versículo que dice Mishle, Kiner Mitzvah Vetoraor. Ner es el recipiente que segura el aceite. Un recipiente que segura el aceite como a Mitzvah. A Mitzvah es como recipiente. Y a Torah es como a pavio aceso. A luz. Si você tem un recipiente, si você tem un cumplimiento a práctica de la Torah, entonces você entiende. E eu quero transmitir, vou contar para vocês uma história e vocês vão entender exatamente o que eu quero falar. Com o próprio Rav Abramsky, Rav Yehezkel Abramsky, quando ele ainda estava em Londres, depois da Segunda Guerra, ele ficou a Bedin de Londres por muitos anos,
Eli, de repente, un día llega un yudí para Eli, y Eli llega y dice para Eli, olha, si el Señor me explicar el porqué de la mitzvah de Tfilín, y cuál es el sentido, y qué a gente faz colocando Tfilín, cuál es la influencia que faz para la persona, y por qué tienen que colocar aquí, porque si el Señor me explicar todo, yo prometo, y yo aceptar esa explicación, yo prometo que comienzo a colocar Tfilín ahora. Rabbi Yehezkel Abramsky respondió para él, olha, usted me pegó una semana y un mes muy complicado, mas yo quiero pedir para un favor, yo voy a sentar con usted, voy a explicar de A a Z, todo. Mas, usted tiene que hacer un favor para mí. Aquí tengo un Tfilín nuevo. Você coloca un mes de Tfilín y después a gente senta y yo te explico. Mas eu quero explicar. E depois, se não gostar, explica. Sim, eu vou te explicar tudo. Mas se você não gostar, você devolve. Ah, você colocou um mês de filim à toa. Tudo bem. Corre esse risco para ele. O sujeito aceitou. Aceitou. Passam duas semanas. E este Yehudi volta para a casa de Abramsky, bate na porta. E o Rav Abramsky viu ele e disse, mas passou ainda duas semanas, não passou um mês. Falou, não, Rav, o senhor não entendeu. Eu não quero nada, nenhuma, eu só vim pagar esse tefilim. Minha vida mudou a partir do tefilim, não preciso de explicação nenhuma. Isto é a força da prática das mitzvot. Não existe a pessoa acabar entendendo se ele não faz. Faça. Isto que Moshe Rabbeinu transmitiu para os Malachim. E disse, vocês pensam que a Torá é só o estudo dela, é a prática. E vocês não têm condições de pôr na prática. Vocês como anjos. A gente que vive aqui neste mundo, da ação, nós sim temos condições. E por isso que a Torá tem que descer. E em seguida conclui a Gemara que todos os anjos ficaram amigos de Moshe. Inclusive o Malach HaMavet, o anjo da morte, também ficou amigo de Moshe. Então, que nós concluímos? Que nós concluímos que a Torá desceu na Terra. Por quê? Porque o importante é a prática dela, não é a teoria. Não é a Torá no armário, na arca sagrada. O importante é levá-la no dia a dia. Shabbat shalom.